I know you wanna say it. This is the rhythm of the night. This is the rhythm of my life. This is the rhythm of the night. Hold on.
Thank you.
Yeah.
and a beat is bad.
toy, I'm not a plaything.
isso aí, alô pessoal, tudo bem com vocês aí? Estou aqui no, diretamente do canal aqui do Opportunity DJ, meu amigo Rick Wolf. É isso aí. Obrigado a todos vocês que estão aí conectados aí, estão assistindo, né? Aí no meu canal também. Obrigado a você que tá aí sintonizado, tá assistindo, tá aí no sofá, tá aí no seu trabalho. Já deixa aquele like no vídeo aí, né? Compartilhe e se inscreva no canal, beleza? Hoje estou aqui no estúdio Oportuno DJ, vou chamar aqui o Rick Wolf, vai falar do seu canal aqui, galera. Pode vir, Rick, vem aqui pra cá, vem cá. Vem aqui falar do seu canal. Aliás, hoje estou usando aqui o estúdio do Rick Wolf aqui, né? Olha, tá vendo aqui, galera? Aí, olha eu chegando. Tá o símbolo aqui do Opportunity DJ. Tá aqui do lado aqui, né? Você que tá assistindo agora aí. Já aproveita, vai lá no canal do Opportunity DJ. Fala do canal. Se inscreve aí, né? Deixa aquele like maravilhoso. Fala pra galera aí aquela qual canal. O canal, né? Opportunity DJ. É Opportunity DJ / live. Legal. Com dois P's aí, né? Tem também no Facebook? Tem. Opportunity DJ também. Tem por lá. Legal, galera. Então esse aí é o Rick Wolf, aqui do canal Opportunity DJ. Eu estou aqui diretamente do estúdio do Opportunity. Já deixa aquele like, aquela força. Beleza, galera? Nas duas páginas, né? Vai lá, Fábio Reis DJ, está aqui, você está assistindo agora. Deixa seu like, a sua inscrição. E eu vou também deixar o link também do YouTube, do Opportunity DJ, aqui na descrição do vídeo. Você vai lá e deixa, dá aquela força lá, beleza? E deixa o seu like, tá ok? Rick, obrigado. Obrigado a você, meu querido. Set aqui maravilhoso aqui, né? Aqui. Pra galera aqui. Sensacional, só musicão. Vou marcar aí pra gente fazer outras gravações, né? Que essa aqui é uma gravação, né, galera? Então, você que tá assistindo aí, então, fizemos uma gravação hoje aqui. Hoje, quarta-feira, né? Quarta-feirona. Hoje é quarta, né? Hoje é quarta-feira. É, isso aí, galera. Beleza? Obrigado a todos. Fiquem com Deus. Forte abraço. E segue aí os vídeos aí que tem na página, beleza? E não se esqueça, Opportunity DJ, vai lá, deixa aquele like e se inscreva no canal. Valeu, galera. Tchau, tchau. Tchau, tchau.